Amém. Agora faça uma pergunta para você mesmo, você mesma. Diga: quem é Deus para mim? Parece que não todos querem perguntar. Vamos lá. Quem é Deus para mim? Abram comigo a Bíblia, Salmo 116. Amém? Versículos 1 e 2. Salmos 116, versículos 1 e 2. Ok, amém. Então, repetindo, o tema da mensagem número 1 é: quem é Deus para mim? Tá certo? Leitura bíblica, Salmos 116, versículos 1 e 2. Será que é muito se eu pedir para vocês ficarem de pé e lerem comigo esse versículo? Tem forças ainda? Tem. Tem forças ainda? Amém. Então, é para ler só quem ama o Senhor, tá bom? Quem não ama o Senhor não precisa ler. Vamos lá. Amo o Senhor, porque Ele ouve a minha voz e as minhas súplicas, porque inclinou para mim os seus ouvidos. Invocá-lo-ei enquanto eu viver. Gostaram? Então vamos ler de novo? Bem forte. Amo o Senhor, amém. Agora vamos falar uns aos outros esse versículo, amém? Amém. Amo o Senhor, amo o Senhor, porque Ele ouve a minha voz. Amo o Senhor, porque Ele ouve a minha voz. Ele ouve não só a minha voz, Ele ouve as minhas súplicas, Senhor Jesus, porque inclinou para mim. Oh, Senhor Jesus, obrigado, porque o Senhor inclina para mim os teus ouvidos, Senhor Jesus. Oh, Senhor Jesus, invocá-lo-ei. Amém. Amém. Aleluia. Irmãos, o tema dessa conferência, de toda a nossa conferência, começando no dia de hoje, é: Senhor, guia-me pelo teu caminho. E esse também é um versículo nos Salmos, né? Senhor, guia-me pelo teu caminho. É o Salmo, né? Quem puder anotar, quem puder ler, melhor ainda, mas se você não consegue achar tão rapidamente, não tem problema. O Salmo 139, versículos 23 e 24 dizem o seguinte: sonda-me, ó Deus, e conhece o meu coração. Prova-me e conhece os meus pensamentos. Vê se há em mim algum caminho mau, e guia-me pelo caminho eterno. Guia-me pelo caminho eterno. Vamos repetir comigo? Fala assim: Senhor, guia-me pelo caminho eterno. Deus, guia-me pelo caminho eterno. Fala para quem está do seu lado: eu quero ser guiado pelo Senhor. Aleluia. Pois bem, então o nosso tema geral de todos esses dias é: Senhor, guia-me pelo teu caminho. Esse é um pedido muito pessoal,
você está pedindo para Deus que você quer ser guiado pelo Senhor. E nós esperamos que no último dia você saia daqui guiado pelo Senhor. Amém? Quem quer sair totalmente guiado pelo Senhor? Aleluia! Muito bem. Esse é o nosso objetivo. Nós estamos começando hoje a nossa jornada e esperamos até lá chegar neste objetivo. Então, o tema da palavra hoje, nessa noite, é: quem é Deus para mim? Isso é uma pergunta que parece simples, né? Que parece bastante fácil de responder, ainda mais para vocês que estão na vida da igreja há um bom tempo. Mas existem duas maneiras de conhecer Deus. Você pode conhecer Deus pelo que falaram para você, pelo que falaram dele, ou você pode conhecer através da sua experiência, através daquilo que você viveu com ele, através do que você tem experimentado com ele. Mas para nós entendermos e termos essa revelação de Deus, de quem é Deus para mim, eu queria conversar um pouco com vocês sobre quem é você. Quem sou eu? Essa é uma grande pergunta. Essa pergunta é o que tem perturbado e atormentado de maneira muito forte esta geração. Quem sou eu? Na verdade, quando nós estamos nessa idade, na adolescência, começamos a pensar, deixamos de ser crianças, vem esse questionamento: o que eu quero ser? O quem sou eu está muito relacionado com, na verdade, o que eu penso de mim, o que eu quero ser. E esse questionamento do que eu quero ser, o que eu quero viver, onde eu quero estar, como eu quero ser, além, não é só uma pergunta que está ali no seu cérebro, é ser ou não ser, eis a questão. Quem sou eu? Sou um macaco? Não. Sou um cachorro? Não. Quer dizer, não é uma coisa assim tão filosófica, mas eu quero ajudar vocês a identificar que vocês têm esse conflito. Talvez alguns tenham o conflito, mas não percebem que vocês têm esse conflito da identidade. Muito bem. Identidade. Quando você tem uma identidade, quer dizer quem você é. E desde que você saiu da infância, entrou na adolescência, está caminhando para ser um adulto, todo esse processo está em formação. Talvez, logicamente, quando você era criança, você não tinha esse tipo de preocupação. Mas quando você chega na adolescência, você começa a tomar mais consciência de si mesmo. E aí, fisicamente, você começa a mudar. E quando começa a vir essas mudanças, aí algumas mudanças você quer, algumas mudanças você não quer. Você quer que aconteça, não quer que aconteça, mas algumas delas você não tem controle. Quando eu era adolescente, eu era bem magrinho. Era assim, bem diferente de hoje, né? Então, era assim, a barriga, ela fazia curva para dentro, né? Era bem magrinho, bem cabeludo, acredite se quiser, né? E eu não gostava de mim. Eu não queria ser tão magrelo. Né, Paulo? Acho que você me conheceu um pouco magrelo, né? Eu não queria ser muito magrelo, eu queria ser assim, mais forte, né? Mais sarado, né? Tá. Mas não tinha jeito. Até meus pais falavam assim: ô, bicho ruim, come, come, come e não engorda.
A gente queria engordar, mas eu comia muito, mas mesmo comendo muito, não engordava. Agora eu como pouco e engordo. É problema, né? Mas naquela época eu não estava contente comigo mesmo, com o meu corpo. Eu tinha também um certo problema de identidade. Não sei se vocês, né, sabem. Meu nome é Roberto Graner. Eu estava na fila do banco essa semana, e isso frequentemente acontece, né? Uma mulher que eu nem conheço, nem nada, falou assim: que interessante, né? Qual que é a sua raça? Porque chama atenção, fala assim: ih, rapaz, um japonês preto? É uma coisa meio diferente, né? Aí eu falei assim: se eu contar a minha história, então você vai se assustar. Primeiro, olha, meu pai é descendente de alemão. Branco, alto, né? Ela regalou os olhos. Tipo, não acredito, né? Nem vocês, né? Aí, fala assim: mas a minha mãe, ela é japonesa. É, o nome da minha mãe, Mitiko Inamini. Depois eu mostro meu RG para vocês, tá? Vocês não estão acreditando. Aí, a pergunta todo mundo faz assim: para não falar assim, né, tipo assim, nunca vi japonês preto, né? Aí fala assim: mas e de onde vem, né, isso aí, né, essa cor aí? Tal. Na verdade é assim: a minha mãe é de Okinawa. Okinawa é uma parte do Japão, onde os japoneses lá são realmente mais moreninhos, são peludos, né, alguns são carecas, né. Mas a minha mãe era baixinha, tipo 1,5 metros, né? Sabe assim, baixinha, né? Então, eu puxei o lado da minha mãe na pele, nos olhos, mas com relação ao meu pai, eu puxei ele na altura, tá certo? Eu queria ter saído branco, dos olhos azuis também, né? Mas, sabe como é que é, né? Então, nós... Eu ainda falo assim, né? E você não sabe, né? Tá. Ainda casei com uma baiana, né? Olha a mistureba. Eu falei: eu sou o resultado do novo homem, né? Mistura de todas as raças, né? Mas veja só, quando eu era ali adolescente, olha, eu me achava feio, mas não só eu, até as pessoas. Contar aqui para vocês, teve uma irmã que depois de alguns anos que eu estava casado, eu tinha engordado, né? Aí eu engordei e fiquei melhor, agora já está um pouco fora do limite também, né? Mas eu tinha engordado, né? Estava assim, uma aparência melhor. Você acredita, rapaz, uma vez antes disso, o irmão Dong, depois que eu estava reclamando: irmão Dong, engordei 20 quilos depois que eu casei. O irmão Dong: ficou mais bonito. Para não dizer: você era feio, hein, cara? Mas aí, uma irmã, depois de alguns anos que eu tinha de casado e tal, né? Ela olhou assim para mim e falou: olha, a sua esposa foi uma mulher de fé. Tipo assim, né? Se eu soubesse que você ia ficar bonito, eu também tinha casado com você, né? Mas, gente, na adolescência a gente passa por muitas situações, a gente passa por muitos complexos, porque eu era muito magro, ou porque você era muito cabeludo, não sei o que e tal. Mas eu quero dizer para vocês que a adolescência,
ela passa. Agora nós estamos num processo. Por um lado, fisicamente nós estamos em formação. Então é tipo assim, né? Under construction. Como é que é? Estou em construção. Estou em obras. Ainda não está bem definido exatamente o que eu vou ser, como eu vou ser, mas eu estou nesse processo. Isso é um processo físico. Às vezes a gente acaba se estirando demais, né? Às vezes o nariz cresce demais. Nesse caso, só com cirurgia, tá? Mas, assim, a gente está em processo de transformação. Fisicamente. Mas interiormente, na nossa alma, nós também estamos em um processo de transformação. E aí que é importante nós sabermos a nossa identidade, quer dizer, quem eu sou. Espiritualmente, psicologicamente, no meu interior, quem eu sou, qual é a minha identidade. Essa é uma coisa que se fala muito, e nessa fase a gente quer ser muito, por um lado, autêntico. Nessa fase nós queremos ser quem eu sou. Nós não queremos ser o que os nossos pais dizem para ser. Nós não queremos ser, às vezes, o que os irmãos dizem para que nós sejamos. Você quer ser algo próprio. Você quer ser algo especial, diferente. Eu não quero ser como os outros. Então nós temos esse conflito. Um conflito que você não quer ser igual aos outros, não quer ser o que os outros dizem. Mas por outro lado, a gente acaba querendo ser igual a alguém. Porque nós temos esse sentimento que eu quero pertencer a algo, algum grupo. Eu quero ter amigos. Então eu não posso ser diferente. Se eu for muito diferente, eu não vou ter amigos. Se eu for muito diferente, vão fazer bullying comigo. O pessoal vai me zoar. Então, eu preciso também ser igual que eles. Eu quero ser aceito. Então, existe um conflito muito grande nessa hora. Nessa etapa da nossa vida. E aí, nós começamos a cair em algumas coisas. Primeiro, você começa a acreditar no que os outros dizem de você. Você começa a aceitar o que os outros falam de você. É nessa época que surgem os apelidos. Quem aqui tem um apelido? Acho que todo mundo tem, né? Metade levantou a mão, metade está com vergonha. Olha, o que é o apelido? O apelido é o que os outros estão falando de você. Quando o apelido é bom, né? Talvez você seja parecido com o Neymar e fale assim: e aí, Neymar? Ah, o Neymarzinho, ele vai gostar do apelido dele, né? Mas às vezes quando, em certa etapa, o nariz da gente vai crescendo um pouco mais e tal, e a turma põe um apelido, o narigudo. É terrível ou não? E quando coloca o apelido em você, gordinha. Terrível, né? Aí começam a dizer o que nós somos. E você começa a acreditar no que eles estão dizendo que você é. O mundo também está falando para você o que você é.
e você mesmo tem pensamentos a respeito de você. E você pensa que os pensamentos que você tem a seu respeito, eles são, você pensa que eles são verdadeiros. Aí você já é magrinha, se olha no espelho e se acha gordinha. O que que vem aí? Vem? Vem uma anorexia. Você começa a parar de comer, começa a se controlar demais, porque você não quer engordar, mas você já é magrinha. E aí você pode até caminhar para a morte. Por quê? Porque você está pensando alguma coisa de você mesmo, ou alguma coisa que falaram de você, e isso está te perturbando. E nós somos assim. A nossa mente, ela grava as coisas negativas. Ela sempre pensa no pior. Outro dia eu vi uma... Alguém me contou uma história muito interessante, né? Se falarem para você assim, ó, vamos supor, tá, que nem ontem choveu muito aqui na estância. Está chovendo lá fora. E alguém fala aqui: Deus está me revelando que se alguém que sair lá fora, você sair lá fora, vai cair um raio na sua cabeça. Certeza que ninguém saiu do auditório. Vai que acontece, vai que sou eu, não é? Agora, se fala assim: Deus vai te abençoar grandemente, e você vai, o seu pai vai ganhar, vai dar para você aquele iPhone 7. É de Deus, eu recebo, né? Mas a maioria vai pensar o seguinte: duvido. Ah, não acredito. Acho que esse irmão está inventando. Como é que esse irmão sabe disso? Quem não sabe, não. Por quê? Nós temos, qual a nossa tendência? Acreditar no que é negativo e não acreditar naquilo que é positivo. A nossa mente funciona assim. E por isso nós temos dificuldade de crer no que Deus diz que nós somos. Não importa o que os outros, ou mesmo que você, pense de você. O importante é o que Deus pensa de você. Amém? O Senhor fala: eu é que sei que pensamentos tenho a vosso respeito. É o Senhor que pensa, Ele que sabe. Por isso nós temos que ir na palavra de Deus, para ver o que Deus fala a nosso respeito, quem nós somos. Muito bem, quando nós falamos de identidade, e a gente pensa assim: bom, eu quero ser algo único, e você quer procurar dentro de si mesmo, né, para descobrir quem é você, aqui dentro, quem sou eu? Isso é uma... Por isso, nessa etapa, eu aprendi hoje, né? Uns irmãos explicaram para nós que nessa etapa da vida a gente se torna muito introspectivo, muito silêncio, fica pensando muito, pensando, pensando. Às vezes até os pais da gente pensam que a gente está doente, né? Aconteceu, filho? Algum problema aí? Não fala mais nada? Fica trancado aí? O que está pensando, né? Porque a gente tem um pouco dessa necessidade de ficar pensando, né? E fica bastante introspectivo, quem sou eu? Para descobrir quem é a sua identidade. Gente, dentro de você, você não vai achar nada. Porque a palavra identidade, ela vem do latim, idem. Identidade significa ser idêntico. Ter identidade é ser parecido com.
Entendeu? Fala para quem está do seu lado. Ter identidade é ser idêntico. Muito bem. Aí, a gente quer ter identidade, quer ser parecido com alguma coisa. Aí você procura em si mesmo, você fica mais perdido. Aí você quer ser parecido com quem? Com uma pessoa famosa. Você quer ser parecido com fulano, com fulana. Você admira um, admira outro. Aí quando você quer ser parecido com alguém, sabe o que gera? Frustração. Aí você pensa assim, eu não sou tão bonito quanto ele, eu não jogo bem bola igual ele, aí eu não tenho as roupas que ela tem, eu não tenho os pais que ela tem. A gente fica se comparando um com o outro, por quê? Porque você quer ser idêntico, quer ser parecido. Aí você começa também, às vezes, a usar umas roupas muito estranhas. Por quê? Porque tem um grupo de pessoas que usa aquela roupa muito estranha. Aí tem um grupo de pessoas que se vestem, né? Todo de preto, com os colares, jaqueta preta, aquela coisa toda. E aí, muita gente quer ser parecido com eles. Aí tem gente, né, tem homem que pinta o cabelo de azul. E aí a gente entra nessa moda também, porque você quer ser idêntico àqueles. Mas quero dizer para vocês que nós fomos feitos para ser idênticos ao nosso Criador. Nós fomos feitos para ser idênticos ao nosso Pai. Nós somos feitos para ter a cara do nosso Pai, do nosso Deus. Deus é nosso Pai. A nossa verdadeira identidade é quando nós nos identificamos com Deus. Enquanto você estiver procurando em si mesma, você nunca vai achar. Tem um salmo que não é nada positivo, mas vocês anotem aí. O salmo 115:8 disse que tornam-se semelhantes aos ídolos aqueles que o adoram. O que você adora, você se torna parecido. Se você adora um ídolo, o que vai acontecer? Vai se tornar parecido com o ídolo. O ídolo mudo, você se torna mudo. O ídolo não ouve, você não ouve. Quem adora ídolos, aqueles ídolos de barro, de todas aquelas coisas mesmo, se torna iguais a eles. Isso é o que diz a Bíblia. E também é real, quando você adora certos ídolos, você acaba se tornando como eles. Um ídolo da televisão, um youtuber. Gente, para de seguir esses youtubers. Eles não têm nada na cabeça. E você começa a acreditar no que eles falam. Menina, você começa a acreditar na Kéfera, né? No Kéfera. Pela linha de fundo. Como é que chama aquele youtuber famoso lá, o mais famoso lá, que acho que é do Recife, ele, não é, Guilherme? Tá vendo como vocês conhecem ele? Eu fiz isso só para pegar vocês, né? O cara dentro do quarto dele fica fazendo tudo quanto é... E todo mundo fica curtindo nele, né? Aí você acredita no que eles falam. Ó, você precisa crer no que a Bíblia fala. Amém? Fala para o seu lado. Eu quero crer no que a Bíblia fala. Porque
esse é o manual do proprietário. Aqui está o manual do criador. Então, eu estou muito contente que muitos de vocês fizeram a transcrição de Provérbios. Alguns não terminaram, mas não desista. O importante é que Deus falou com você enquanto você estava escrevendo essas palavras. E agora você precisa crer nessas palavras, crer na palavra de Deus. Então, conclusão, para que, ainda não é o fim da mensagem não, tá gente? Mas concluindo esse ponto, se eu quero saber bem claro quem eu sou, se eu quero resolver esse conflito que hoje está no meu interior, você precisa conhecer Deus. Conhecer Deus afeta o que você é. Conhecer Deus afeta o que você faz. Daniel 11:32, anotem aí. Diz que o povo que conhece o seu Deus se tornará forte e ativo. Então, quem conhece Deus se torna quê? Se torna forte. Então, conhecer Deus afeta o que você é. Você era fraco, mas quando você conhece Deus, você se torna forte. Conhecer Deus afeta o que nós fazemos. Se tornará ativo, ativo, produtivo. Então, para você realmente entender você, você precisa conhecer Deus. E a minha oração em todos esses dias tem sido: Senhor, se revele a essa geração. Senhor, remova o véu. Tira todos os véus que estão impedindo de vê-lo, que eles possam te ver. 2 Coríntios diz o seguinte: o Deus desse século cegou o entendimento dos incrédulos, para que não lhes resplandeça a luz do Evangelho. Então, o que o Deus desse século está fazendo? Quem é o Deus desse século? É o diabo. O que o diabo está fazendo? Ele quer cegar vocês, para que vocês não vejam Deus, porque ele sabe que a partir do momento que você ver Deus, você nunca mais será o mesmo. Fala para quem está ao seu lado: o dia que você ver Deus, nunca mais será o mesmo. Vamos mostrar quem é Deus. Claro, Deus é muitas coisas. Deus é grande, maravilhoso. Mas vamos mostrar alguns aspectos de Deus relacionados com você, com a sua vida. Quero dizer para vocês, e creiam no que eu vou falar, porque Deus disse isso. Deus te ama. Falem: Deus me ama. Amém. Não só Deus amou todo mundo, Deus ama você. Deus conhece cada um de vocês. Deus conhece cada um de nós. O nosso Deus é todo poderoso, é universal e tudo mais, mas Deus se importa com cada um de nós. O nosso Deus é o Deus que deixa 99 ovelhas e vai atrás de uma que se perdeu.
Sabe por quê? Porque para Deus, cada um de nós somos importantes. Eu como empresário, foi uma embora, deixa ela. Eu estou com 99, eu vou arriscar 99 para buscar uma? Nós pensamos assim, mas o pensamento de Deus não é assim. Deus ama você. Deus se importa com você. Deus se importa comigo. Você crê nisso? Não parece. Você crê nisso? Então vamos ver o que a Bíblia diz. Nós lemos Salmo 116, mas agora vamos ler o Salmo 18. Aqui sim eu quero pedir para vocês abrirem. Acharam? Deixa eu abrir aqui. Amém? Quem achou, diga amém. Quem não achou, peda misericórdia. Ninguém pediu, muito bem. Então, leiam comigo o versículo 1. Eu te amo. De novo, todo mundo junto. Eu te amo. Quem está cansado aqui? Então, agora vocês vão ler mais forte esse versículo, tá bom? Não, todo mundo, vamos lá. Eu te amo. Força minha. Quem é o Senhor? Quem é o Senhor? Força minha. Quem aqui já se sentiu fraco? Quem às vezes sente que vai naufragar? Quem às vezes se sente que está numa solidão? Muitas vezes nós nos sentimos fracos, sentimos que o nosso barco vai naufragar. Mas eu tenho uma boa nova para vocês. O Senhor é a nossa força. Fala para ele do seu lado. O Senhor é a minha força. O versículo 2, o Senhor é a minha rocha, o Senhor é a minha cidadela, o meu libertador, que mais? O meu Deus, o meu rochedo, em quem me refugio, que mais? O meu escudo, a força da minha salvação, o meu. Quem sabe o que é baluarte? Não precisa, o baluarte é uma torre alta. Então, o Senhor é minha rocha. São aspectos de Deus que indicam que nós somos meio fracos, nós somos frágeis, nós somos muito frágeis. Acontece algumas coisas, tipo, meu pai não deixou eu ir para um tal aniversário. Gente, acabou o mundo. A gente fica bravo, brava, bate a porta. Se tranca no quarto, cai na cama, abraça o travesseiro. Quem já fez isso? Não precisa levantar a mão. Gente, é porque não vai poder sair um dia. E aí você já começa aqueles pensamentos. Tenho raiva.
Raiva do meu pai, raiva da minha mãe. Eles não me deixam fazer nada. Eu quero morrer. Rapaz, hoje está assim, qualquer coisa quero morrer. Quero morrer. Quero morrer com isso. Tudo quer morrer. Quem coloca esses pensamentos? É o diabo. É verdade, nós somos fracos, nós somos suscetíveis a essas coisas, a gente se deprime, fica um monte de coisa. Mas eu quero dizer para vocês o que a Bíblia diz para vocês. O Senhor é a minha rocha. Não tem coisa mais segura do que uma rocha. Você pode se apoiar numa rocha. Quando vai se construir uma casa, os fundamentos têm que estar apoiados numa rocha. Aí essa casa está firme, ela está segura. Que mais? O Senhor é o meu libertador. Ele me liberta. Ele te liberta das coisas que te prendem. Ele é o meu escudo, a força da minha salvação. Quero perguntar para vocês: vocês conhecem Deus dessa forma? Vocês têm experiências com Deus como a sua rocha, como o seu refúgio? Você conhece Deus como aquele que é o seu escudo, aquele que te protege dos ataques, das adversidades? Olha, gente, quero dizer uma coisa para vocês todos: a vida é complicada, a vida é dura. E virão muitas adversidades. Nem tudo é mar de rosas. Olha só, 18:3, versículo 4, Salmo 18, versículo 4, que vocês estão lendo, estão aí acompanhando. Fala: laços de morte me cercaram, torrentes de impiedade me impuseram terror, cadeias infernais me cingiram, trama de morte me surpreenderam. O que quer dizer isso? Quer dizer que às vezes a coisa fica feia. É ou não é? Às vezes o tempo fecha. Alguma vez já passou isso com você? Você, puxa, está me acontecendo de tudo agora. A minha amiga na escola, tal. Laços de morte me cercaram. O tempo fechou. Agora estão fazendo bullying comigo. Agora bullying na internet. Vocês viram esses, acho que alguns meses atrás, uma menina, ela venceu um câncer. Vocês viram essa história? Ela, quando era criança, teve um câncer, conseguiu ser curada desse câncer, uma luta, né? Quando chegou na adolescência, como até consequência desse câncer, ela tinha um pequeno defeito no rosto. Faziam tanto bullying dela. O que aconteceu com essa menina? Ela se matou. Acho que 12 anos. Então, isso é uma coisa que acontece demais. Fazerem bullying, laços de morte, faz que todo mundo vem contra. E as pessoas não sabem administrar essa diversidade. E é verdade, porque elas são fracas. E vocês também são fracos, vocês não conseguem enfrentar isso. Mas nós temos Deus.
Deus é a minha rocha. Nós não somos uma geração dodói. Dói, dói, dói toda hora. Sim, nós temos dificuldades e passamos por situações, mas eles choram, se desesperam e se matam. Eles não têm Deus, mas vocês são diferentes. Nós temos Deus. E eu quero que vocês conheçam Deus na sua experiência, como a sua rocha, como a sua cidadela, como o seu refúgio, como a força da sua salvação. As situações difíceis virão. Quando eu tinha 17 anos, era adolescente, perto de completar 18, dali 6 meses eu ia completar 18, a minha mãe faleceu. Eu perdi a minha mãe. Um ano e meio antes disso, eu tinha conhecido o Senhor Jesus. Eu era o filho mais velho. E naquele momento, eu conheci, eu experimentei Deus de toda consolação. Sabe o que me fez passar por aquela fase? O Deus de todo encorajamento. Eu conheci que Deus é o meu consolador. E lá em 2 Coríntios, quando Paulo escreveu isso, ele falou: o Deus de todo encorajamento, de toda consolação, que nos encoraja em todas as nossas tribulações, para que nós saibamos como encorajar a outros. Eu posso estar aqui em pé hoje, depois de tantos anos, porque Deus me sustentou. Esse mesmo Deus que me sustentou, é o mesmo Deus que está dentro de vocês, e que vocês precisam conhecer. Deus, você sabia que um dos nomes de Deus é Rafa? Por isso que é Rafael. O que é Rafael? Deus que cura. O que é Daniel? Deus é minha justiça, Deus é o meu juiz. Deus, Ele é um Deus que os seus nomes, o nome de Deus, os nomes de Deus, estão relacionados conosco. Amém? Você já teve a experiência de Deus Rafa? O Deus que cura? Você já teve a experiência do Deus que é o meu juiz? Às vezes, quando nós nos sentimos injustiçados e falamos: Senhor Jesus, defende a minha causa. E o Senhor defende. Às vezes nós temos a experiência de Deus como o provedor, é Jeová Jirê. E Deus nos supre. Olha, jovens, eu vim de uma família muito pobre, eu não tinha condições de estudar, de fazer uma universidade. Mas eu sabia que eu precisava ir para a universidade, não só para ser um profissional, para ser alguém com um bom trabalho, boa profissão, mas para que eu fosse mais útil nas mãos de Deus. Eu orei ao Senhor. E sabe o que aconteceu? A empresa que eu trabalhava pagou todo o meu curso universitário. Aleluia! Quem é esse? É o Deus que provê. Amém. O nome é Jesus. Sabe por que o nome dele é Jesus? O que significa Jesus? É o Deus que
salva. Salva quem? Salva quem? Me salva. Vocês conhecem Jesus? Amém? Como aquele que nos salva, nos tira de muitas situações. Voltando ao Salmo 18, versículo 4, nós lemos: laços de morte me cercaram, torrentes de impiedade me impuseram terror, cadeias infernais me cingiram e tramas de morte me surpreenderam. No versículo 6, o que diz? Repitam comigo. Para aí. Vamos repetir? Espera aí, o que ele fez na angústia? Vamos falar bem alto isso. Na minha angústia invoquei o Senhor. Que mais? Vamos repetir. Gritei. Mas não estão gritando, não. Está parecendo assim, sabe quando a sua casa está pegando fogo? A casa sua está pegando fogo, você sai lá na rua e fala para os vizinhos assim: Gente, minha casa está pegando fogo. Quem que vai acreditar em você? O que que diz aqui? Gritei por socorro. Às vezes, quando nós estamos em certas situações, nós precisamos gritar por socorro. Às vezes eu fecho as janelas do meu, os vidros do meu carro, e dou aquele do Senhor Jesus, me tira dessa. Então, às vezes nós precisamos gritar por socorro. Amém? Que tal então você ficar de pé e falar assim, essas duas frases que estão aqui: na minha angústia invoquei o Senhor, gritei por socorro ao meu Deus. Mas vocês vão falar isso bem forte. Amém? Vamos lá? Na minha angústia. Agora continue lendo o versículo, bem forte. Ele, do seu templo, ouviu a minha voz e o meu clamor lhe penetrou os ouvidos. Aleluia! Ó Senhor Jesus! Jovens, cada um de vocês, individualmente, grite, clame pelo nome do Senhor. E fala: Senhor Jesus, me socorre. Senhor Jesus, me salve. Senhor, tira da minha angústia. Livra-me dos laços de morte. Amém. Olha só, não, fica de pé. Olha, o versículo 56 desse Salmo 18. Vocês vão ler junto comigo de maneira bem forte. Não, primeiro nós vamos ler o 46 e depois nós vamos ler o 50, perdão. Isso, porque a vista está meio ruim aqui, tá? Ó, então é o 46. E depois nós vamos ler o 50, amém? Então 46, todos nós juntos. Vive o Senhor! De novo. Vive o Senhor!
50. É Ele.